A LibertyCon é uma celebração da liberdade. A LibertyCon ela é o maior hub do Brasil para se discutir ideias liberais e para confraternizar com os nossos queridos. Aqui todas as instituições, indivíduos, pessoas que de alguma maneira estão vinculadas a esse ecossistema aproveitam a oportunidade não apenas para se conhecerem, mas também de criar novos projetos, negócios e gerar oportunidades para um Brasil mais livre. Hoje esse movimento ele tem comunicadores, influenciadores, políticos, tem burocratas. Então é um movimento muito mais diverso. Esse evento ele não é só para a gente falar das ideias liberais, mas para a gente impulsionar cada vez mais, para que as pessoas estejam cada vez mais apaixonadas pela liberdade. Mas a LibertyCon, o evento esse ano, como adaptativo. Oportunidade. Empolgante. Espetacular. Espetacular porque não apenas eu posso estar revendo meus amigos e fazendo novos, mas porque sempre consigo estar conhecendo cada vez mais pessoas e saindo daqui mais preparado para defender a liberdade.